mais aquele grupo de risco. Hoje todos nós somos vulneráveis a contrair uma DST, um HIV e a AIDS, caso não se previna, caso não use o preservativo. Por isso que eu concordo que todo grupo está apto a pegar uma doença dessa, uma doença sexualmente transmissível, que hoje é IST, né? E o HIV, caso não se previna. Eu, particularmente, eu não gosto muito de ir para as oficinas que tem aqui no Adalto. Eu acho que eu tenho que assistir aula e que é perda de tempo. Mas exatamente nessa eu fui, foi uma das poucas que eu fui. E acho que foi muito interessante pelo fato de eles abordarem um tema que não é tão tratado, a não ser na aula de biologia, ou senão quando alguém pega e já não vale de nada, né? Porque a pessoa já pegou. Então é um tema que ele não é tratado hoje na sociedade como um tema, vamos focar nisso aqui, ó. E é uma coisa que existe há anos e anos. HIV, por exemplo, vem de décadas e décadas, e as pessoas, às vezes, por falta de informação, por falta de, não sei, prudência, ou não quer nem saber, principalmente jovem, não quer nem saber, vou fazer mesmo e tal. Aí você acaba pegando a doença sem... Às vezes você tá com alguma coisa estranha, aí, ah, como é que eu tenho isso? Eu só tenho um namorado, eu só faço coisa com ele, por que que eu tenho isso? Mas às vezes você não sabe que o seu namorado pode ter alguma coisa. Que entre em uma relação só com uma pessoa, mesmo não sendo imprudente, ficando com várias pessoas, você pode contrair uma doença, pode ser sério. E assim, eles abordaram muito bem isso. Eles falaram que pode ser tanto ficando com várias pessoas, como ficando com uma pessoa só. E eles abordaram o fato também de como usar uma camisinha, pronto. Foi, acho que eles fizeram no final já, e foi bem interessante pelo fato de como eles falaram, como eles fizeram com naturalidade. E o Adalto é o quê? Primeiro, segundo e terceiro. A faixa etária de 15 a 17, 18 anos. Pessoas mais velhas. Tinha gente que não sabia como usar. Tinha gente, nossa, existe camisinha pra mulher e tal. Então eles abordaram isso muito bem. Como se prevenir. Olha, existe essa doença. Não é só a AIDS. A AIDS é a mais, que o pessoal mais cai em cima. Mas existem várias outras. Eles abordaram como se prevenir, eles tiraram dúvida dos alunos, que às vezes a gente não tem coragem de perguntar para um professor, coragem de perguntar para um amigo, mas lá foi totalmente natural. Tinha pessoas que eram mais resguardadas, mas, ah, eu queria saber se isso aqui é errado, se fizer isso aqui vai contrair alguma coisa. E a forma como eles abordaram isso, a forma como eles explicaram direitinho, passo a passo e tal, eu acho que foi muito interessante, foi... A gente, quem ganhou foi o colégio, quem ganhou foi os alunos que participaram da palestra. O que foi bom do projeto é que eram jovens conversando com jovens, sabe? Eu acho que hoje a gente tira muita dúvida com o nosso amigo, mas às vezes o nosso amigo não tem aquela informação necessária, tipo, não é uma informação que é tão boa, é tipo uma coisa que ele vivenciou e ele acha que é aquilo, mas assim, o projeto... Os estudantes trazem pra gente aquilo que eles gostariam que fosse trabalhado. E um dos desejos que eles gostam, que tem muita curiosidade, é sobre essa questão da sexualidade, de doenças sexualmente transmissíveis e outros, violência e outras temáticas que fazem parte do cotidiano deles, já ouviram falar, ou têm amigos, né? E esse projeto, ele veio colaborar porque trouxe uma dinâmica diferente, porque eram jovens conversando com jovens sobre essas temáticas. Porque assim, nós professores, a gente conversa sobre alguns assuntos que são assuntos do cotidiano, essa questão de sexualidade e tudo. Mas eu acredito que eles ainda veem o professor com aquela formação. E com o jovem conversando com o jovem, ele está conversando com aquele do cotidiano dele, que tem o mesmo pensamento, as mesmas dúvidas, as mesmas queixas. Então achei muito positivo esse projeto, porque ele veio realmente para aquele tocar naquele ponto, que é aquele ponto que do jovem. Ele veio abordar, ele veio trazer esclarecimentos. Os meninos, eles mostraram um vídeo bastante interessante, tiraram, desmistificaram algumas informações, né? Sobre a questão da AIDS, como é que pega a AIDS, que a gente sabe que está crescendo entre os jovens, principalmente, né? A gente tem um número crescente nos últimos anos, né? Esses últimos anos eles vêm crescendo, e eu acho que quanto mais informação para eles, que chegue até eles e que façam eles mudarem a postura deles
Porque o que é que às vezes, o que é que a gente percebe? Que essa informação, ela chega, mas ela não transforma, ela não é transformadora, não é colocado na vivência, no cotidiano. E eu acredito que quando o jovem fala com o jovem, é mais fácil deles perceberem, opa, está acontecendo com o meu amigo, então pode acontecer comigo também. Então eu acredito que ela veio justamente para tentar unir esse pensamento e veio para realmente esclarecer, tirar as dúvidas dos meninos com relação a essas temáticas que fazem parte do dia a dia deles. Bem, desde o início da fábrica de imagens, né, em 1998, um dos primeiros projetos que a gente desenvolveu foi voltado para a questão da prevenção às infecções sexualmente transmissíveis e AIDS. E desde então, em todas as ações da fábrica, em todos os projetos que a gente realizou, a gente coloca, né, essa ação, né, de prevenção, principalmente nos projetos voltados para jovens. Especificamente, né, no que se refere ao projeto Entre Pares, né, que é esse projeto, né, que a gente realizou com apoio da Secretaria Municipal de Saúde do município de Fortaleza, a gente fez, né, uma formação, a gente deu uma formação inicialmente para jovens, né, jovens oriundos de processos formativos da fábrica de imagens, né, que fizeram cursos com a gente na área de audiovisual, na área de fotografia. A gente selecionou 10 jovens, esses 10 jovens passaram por uma formação na área de infecções sexualmente transmissíveis, AIDS e hepatites virais. Foram 40 horas de formação, onde eles viram desde o histórico, né, da AIDS, né, as formas de infecção, né, não só da AIDS, mas também das outras ISTs, formas de prevenção, a questão das discussões atuais que envolvem a questão, né, dessas infecções, né, como a questão da criminalização da AIDS, não é? Como a questão de como é que estão as leis, não é? Contra os preconceitos, não é? Que envolve as pessoas com HIV, bem como também as novas estratégias de prevenção, não é? Foram trabalhadas a questão da PrEPs e da PEPs, não é? Então eles tiveram 40 horas de formações e também essa formação incluiu, não é, uma discussão sobre o incentivo ao diagnóstico precoce, né? Tanto de HIV como de AIDS, ou HIV como de sífilis também, e hepatites virais. Então, no segundo momento, não é, os nossos jovens, né, já formados, né, foram às escolas, e aí a metodologia que eles utilizaram lá eram de passar vídeos, não é, vídeos abordando essas temáticas, e depois fazerem, né, uma dinâmica de perguntas e respostas sobre essas temáticas. O objetivo geral do projeto Entre Pares foi esse, né, além de informar os jovens sobre as ISTs, sobre HIV, AIDS, hepatites virais, né, também incentivar, né, ao diagnóstico precoce.